meus amores, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. Deixa o seu like, compartilha com seus amigos, ativa o sininho e se inscreva para ajudar. Hoje nós vamos fazer uma coisa diferente. Nós vamos fazer fogueira fora da época, tá? Aí eu vou gravar pra vocês, tá bom? Vamos lá caçar os nossos pauzinhos, né? Esse bicho tá lindo, olha. Tá noite, viu? Mas tá bem bonitinho. Bora lá caçar os paus. Meus amores, o pai tá carregando os pau, tá? Tá ajudando também. Espera aí, Evelyn. Aqui tem menino pra ajudar, ó, meu Deus do céu. Bora, vamos. Fogueira nós vamos fazer aqui. Bora caçar pau, galera. Vamos lá. Vou caçar um. Vou caçar um, passa. Sabe o que é aí? Não me agarra não. Não agarra não. Sei se outro vai aceitar isso aqui. Fogueira fora de época. Meu bem. Sai daí, meu filho. Meus amores, como ficou a fogueira, olha. Já é 6 horas da manhã, mas ainda tá, ó. Olha do jeito que tá. Eu achei interessante uma coisa. Olha aqui dali. Dá um zoom aqui pra vocês verem. Que lua, viu? Que lua, viu? Olha. Tá só a nuvem dentro nela. Mas olha. Viu? Vocês estão vendo? Coisa linda. E só são 6 horas da manhã. E tá desse jeito. Coisa linda. Que Deus faz, né? E a fogueira continua aqui. Desse jeito. Pois é, meus amores. O vídeo foi, tá? Não gravei muita coisa pra vocês porque ainda tem muita coisa pra gravar, tá? Mas o vídeo foi esse. Eu conto com vocês. Deixe seu like, compartilhe com seus amigos. Ativa o sininho e se inscreva para me ajudar, tá bom? Então, bom dia, meus amores. Tchau, tchau.